Meditações de Santo Afonso Maria de Ligório, Bispo e Doutor da Igreja. Jesus é alimentado. Dia 4 de janeiro. Quem te dará, a mim por irmão, que tomar o leite da minha mãe? Cântico dos Cânticos, 8,1. Sumário. Quando o menino Jesus foi envolto em paninhos, suspirou pelo alimento da Virgem Maria, e tomando-o, já pensava em como havia de mudá-lo, naquele sangue com que deveria um dia resgatar as almas sobre a cruz e alimentar nelas a vida da graça pela comunhão. Roguemos à Divina Mãe que nos alimente com o leite de uma devoção terna e amorosa à infância de Jesus. Primeiro. Depois que o menino Jesus foi envolto nas faixas, pediu por vagidos a alimentação de Maria. A esposa dos cânticos desejava ver seu irmãozinho tomando o alimento maternal. Quis mi detit fratrem meum, sugentem uber a matris meae. Aquela esposa desejava-o, mas não foi atendida. Nós, ao contrário, temos a ventura de ver o Filho de Deus, feito homem e nosso irmãozinho, pedir a Maria o alimento próprio da sua idade. Que espetáculo era para o paraíso ver o Verbo divino feito criança, nutrir-se, com o leite que lhe oferecia uma virgenzinha, sua criatura. Aquele que nutre todos os homens e todos os animais da terra, ele, reduzido a tal estado de fraqueza e de pobreza, que precisa de um pouco de leite para sustentar a vida. Soror Paula Camaldulense, ao contemplar uma imagem de Jesus tomando leite, sentia cada vez o coração abrasado de terníssimo amor para com Deus. Jesus, porém, alimentava-se poucas vezes por dia, e cada vez em pequena quantidade. Foi revelado a Soror Mariana, da Ordem Franciscana, que Maria Santíssima alimentava o filho só 3 vezes cada dia. Ah! Como foi precioso para nós aquele leite que nas veias de Jesus Cristo devia mudar-se em sangue e assim preparar um banho salutar, no qual pudéssemos lavar as nossas almas. Ponderemos ainda que Jesus tomava o leite a fim de nutrir este corpo que queria deixar-nos como nosso alimento na Santa Comunhão. Ó meu pequenino Redentor, enquanto tomais alimento, estais pensando em mim, pensais em como aquele leite se transformará no sangue que um dia derramareis antes de morrer, a fim de resgatar por tão alto preço a minha alma e alimentá-la com o Santíssimo Sacramento, que é o leite salutar por meio do qual o Senhor conserva as nossas almas na vida da graça. Lacrimis Christus este, diz Santo Agostinho, o vosso leite é Jesus Cristo. Ó meu amado menino, ó Jesus meu, permiti que eu também exclame com a mulher do Evangelho. Beatus venter qui te portavit, et ubera quae sustisti. São Lucas, 11,27. Bem-aventurado o ventre que te trouxe e os peitos a que foste criado. Bem-aventurada sois vós, ó Divina Mãe, por terdes tido a sorte feliz de alimentardes o Verbo encarnado. Por piedade, admiti-me, em companhia do vosso Divino Filho, a receber de vós o leite de uma devoção terna e amorosa à infância de Jesus e a vós, minha amadíssima Mãe. Segundo. Ó Dulcíssimo e amabilíssimo Jesus menino, vós sois o pão do céu, que sustenta os anjos, vós dispensais alimentos a todas as criaturas. Como é, pois, que estáis reduzido à necessidade de pedir a uma virgenzinha um pouco de leite para sustentardes a vida?
ó amor divino. Como pudestes reduzir um Deus a tal estado de pobreza, que precisa pedir algum alimento? Mas já vos entendo, ó meu Jesus, nessa gruta aceitais o leite de Maria a fim de mudá-lo, em vosso sangue, e oferecê-lo, um dia, a Deus como sacrifício, em satisfação pelos nossos pecados. Ó Maria, continuai a alimentar o vosso filho, porque cada gota desse leite servirá para limpar a minha alma das suas culpas, e a nutri-la, depois na santa comunhão. Ó meu Redentor, como poderá deixar de vos amar aquele que crê tudo o que tendes feito e padecido pela nossa salvação? E eu, como me foi possível saber tudo isso e ser-vos tão ingrato? Mas, a vossa bondade é a minha esperança, porque me ensina que basta querer a vossa graça para obtê-la. Pesa-me, ó meu supremo bem, de vos ter ofendido, e amo-vos, sobre todas as coisas. Ou, para dizer melhor, não amo nada senão a vós, e só a vós quero amar. Vós sois e sereis sempre o meu único bem, o meu único amor. Meu amado Redentor, concedei-me, vo-lo, peço, uma eterna devoção à vossa santa infância, como a concedestes a tantas almas que compensarem, em vós, ó Deus menino, se esqueciam de todas as coisas e, ao que parece, não pensavam em mais nada senão em vos amar. Verdade é que elas são inocentes, e eu sou pecador, mas vós vos fizestes menino para vos fazerdes amar também pelos pecadores. Pecador tenho sido, mas agora amo-vos, de todo o meu coração e nada mais desejo senão vosso amor. Ó Maria, concedei-me uma parte dessa ternura com que alimentastes a Jesus menino. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Salve Maria. Viva Cristo Rei. Senhor, dai-nos a fortaleza dos mártires. São Pio X, rogai por nós.